Não. Não. Um quadro da paisagem de fora pendurado do lado de dentro. Assim como diz a pista. Eu odeio dizer isso, mas não tá mais lá. O Gil jogou tudo no sótão. Peraí, eu já volto. O que ele quer? Eu não sei. Mas seja o que for, vão demorar um tempão. Eu ouvi o que você disse. Eu sei o que você acha que ouviu. Você tá me deixando na mão. Mas, Kai, peraí. Eu adoraria ser o seu parceiro. Mas concordou em correr com a Jess. Mas foi no calor do momento. Olha, eu fiquei sem ação. Isso pode ser demais pra minha carreira de ciclista. Esqueceu que a gente combinou de cruzar a chegada juntos? Tá bom. Você não quer que eu corra com a Jess. Eu vou dizer pra ela que eu não posso. Não. Tudo bem. Pode correr com a Jess. Não se incomoda mesmo? O enduro foi só uma diversão pra mim. É, nada demais. Obrigado. Ah, e aí, tá tudo bem? Precisa de uma sessão de laços de família? Nesse caso, a Daniele pode ser sua parente. Não, eu tô bem. Beleza, soltam. Vamos lá, andando. Ela não liga e de repente mal pode esperar. Você me imita muito bem. Não, obrigado, eu acho. Então, como foi com a Frank? Ela vai contar pra todo mundo que eu compus Watch Me e me chamar pra cantar no palco. Bom, isso é dramático. Como assim, em vez de cantar aqui? E se isso não for verdade? É verdade. Ela prometeu, você não tava lá. Porque você queria falar com ela sozinha. A gente ensaiou pra isso. O seu lugar é aqui, não lá em cima. Meu lugar? Não, você entendeu. Às vezes eu me pergunto se você quer que eu faça sucesso. Tá. É isso que importa. Vai, fala. Não, que dureza. Confiar na garota que roubou a sua música ou confiar no cara que faria qualquer coisa por você? Don't know how you got so confused. So torn by what's wrong and what's right. I know you know what you should do to make sure all the stars align. Oh yeah, you gotta figure it out, gotta figure it out. Yeah, you gotta look inside you now. Look inside.